A indenização do dano causado ao ofendido em decorrência do crime importa em renúncia tácita ao direito de queixa, uma vez que tal fato é incompatível com a vontade de exercer esse direito. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Renúncia expressa ou tácita do direito de queixa Artigo 104 O direito de queixa não pode ser exercido quando o renunciado expressa ou tacitamente. Parágrafo Único Importa renúncia tácita ao direito de queixa à prática de ato. Incompatível com a vontade de exercê-lo, não a implica, todavia, o fato de receber o ofendido a indenização do dano causado pelo crime.